Noggin. Nog, noggin. Noggin. What's a noggin? A noggin? Let me think. I know. Noggin. It's like... Oh, Smax here. We'll all be our own tools. Yeah. Oh, I love those sweet puffs of weed here. Uh-oh. Yeah. Bad. Yep. He's got my Smax. Howdy, partner. Get over, buckaroo. Giddy up, back. My Smax cereal. You can make those yummy sweet little puffs part of your complete breakfast. Oh, yeah. Whoa. Smax, I did it. For you. The Checker Double Decker, now just 2 for $3. It's real big and really good. The Checker Double Decker, just 2 for $3. Vencendo o medo. Por que minha bicicleta tá tão frouxa? Eu só bati ela algumas vezes. Eu sei como melhorar o passeio de bicicleta da Maquena. Ei, o que está acontecendo? Isso é muito legal! Obrigada, Ursinho Sol! Ursinho Sol! Oi, Ursinha Surpresa! Foi legal o que você fez para a Maquena e a bicicleta dela. Só achei que devia ajudá-la um pouquinho com meu próprio sol. Ei, vocês querem andar de bicicleta comigo? Com certeza! Ei, por que a pressa? Vamos andar de bicicleta com a Maquena. Você quer vir com a gente? É claro que eu quero! Vamos pegar a bicicleta! Ei, ursinho do meu coração! Pega sua bicicleta! Nós vamos sair pra passear! Tudo bem, ursinho Sol? Pronto pra sair? Com certeza! E nós também! Surpresa! Acho que todo mundo ficou sabendo que vamos andar de bicicleta. Espero que não se importe. É claro que não. Isso vai ser demais. Devíamos fazer um passeio especial. Que tal a gente ir até o Prado da Chuva Brilhante fazer um piquenique? Oh, Ursinho Zangadinho devia vir também. Ursinho Zangadinho, nós vamos... Andar de bicicleta, não é? Divirtam-se, mas me deixem fora disso. Hã? Quer dizer que você não quer ir com a gente? Não! Bicicletas são muito chatas, rodando por aí afora, quase atropelando a gente. Eu não andaria de bicicleta nem por todas as frutas silvestres da Terra do Carinho. Nem eu esperava isso. Mas Ursinho Zangadinho adora piqueniques. Já estou treinando. Não se preocupem, vou me lembrar de como se faz isso rapidinho. É que nem andar de bicicleta. Ai, não. Acabei de estragar sua bicicleta. Eu peço mil desculpas. Ah, tudo bem. Eu mesma posso consertá-la. Ou melhor, vou pedir pro Ursinho Zangadinho consertá-la. E enquanto eu estiver lá, talvez eu descubra porque ele não gosta de bicicletas. Que coisa chata. Que foi agora? É que bateram na minha bicicleta. Não posso andar nela até você consertar. Eu não gosto de bicicletas. Já falei. Volte aqui quando tiver alguma coisa que vale a pena consertar. Mas, Ursinho Zangadinho, você é o único que pode fazer esse serviço direito. Por favor. Tá. Você tem razão. Acho que é só o paralamas. Não vai demorar pra consertar. Pode deixar. Sabe, Ursinho Zangadinho? Fiquei surpresa quando você não quis andar de bicicleta com a gente. Por que não? Vai ser tão divertido. Eu já disse que tô ocupado. Ocupado demais pra um passeio de bicicleta? E um piquenique? O quê? Vai ter piquenique também? Aham. Vai ser divertido. A gente vai de bicicleta até o... Não. Eu tô ocupado demais. O sol tá muito quente. Bom, pronto. Já está consertada. Agora eu tenho mais o que fazer. Olha, quer saber de uma coisa? Eu só aprendi a andar de bicicleta no ano passado. Eu não conseguia controlar. Ah, é mesmo? Bom, quer dizer... Puxa, isso é muito interessante. Eu ficava com vergonha de contar pros outros.
Então eu entendesse se outra pessoa não soubesse andar de bicicleta também. Verdade? Bom, talvez eu seja essa outra pessoa. Sabe, eu já tentei andar antes, mas aí eu só ficava caindo e batendo. Eu tô com vergonha de tentar de novo. E também eu tenho medo. Tudo bem você ter medo. Todo mundo tem no começo. Mas quer saber? Eu posso te ajudar a aprender. E não vai ter menos medo sabendo que não está sozinho? Quem sabe eu faço mais uma tentativa. Ótimo! Você vai sair andando rapidinho. Então tá, combinado, Makena. Eu vou tentar de novo. Mas só se a gente não contar pra ninguém que eu não sei andar de... A gente não conta pra ninguém. Já chega! Eu não vou fazer isso! Mas espere, eles não pensam nada de mal de você só porque você ainda não sabe andar de bicicleta. É claro que não. E vamos adorar te ajudar a aprender. Com certeza, vai ser muito divertido. Tá bom, tá certo. Mas o primeiro que rir vai ver a minha cara mais zangada da vida. Nossa, tô morrendo de medo. Que trapalhada. Por que o ursinho zangadinho tá demorando tanto? Ursinho zangadinho, você não vai pra lua, vai andar de bicicleta. É que se eu cair, eu vou querer eliminar o fator ai que dor. Vamos logo com isso. Tudo bem. Aqui está. Tudo bem, agora coloque seus pés nos pedais e faça uma tentativa. Mas pra que você não caia, tem que pedalar. Eu sei disso. Eu só tava esquentando. Não riam! Pra isso que serve o capacete. Olha, o ursinho sol marcou o quanto você andou a cada vez. Viu? Cada vez que você tentou foi um pouco mais longe que da última vez. É mesmo? Então acho que estão fazendo algum progresso. Ei, e se dessa vez eu e o ursinho do meu coração formos do seu lado pra te ajudar se você começar a cair? Bom, tudo bem. Acho que vou me sentir melhor com uma ajuda. Você tá indo bem, ursinho zangadinho. Com a gente aqui, você não vai cair. Hã? Pra onde ele foi? Ai, com todos os galhos! Bom, pelo menos você não caiu. Pelo menos não da bicicleta. O ursinho zangadinho tá super zangado agora. Ele vai tentar de novo? Eu não sei, não. Ele pode estar tão zangado que não queira mais. Já chega! Eu tô cheio de deixar uma bicicleta me derrotar! Eu vou continuar tentando até andar como um profissional! É assim mesmo que se fala! Eu acho que ele já perdeu o medo! Ai não, ele foi direto pros degraus! Eu não vou parar até dar a volta inteira na praça da cidade! Agora ele tá indo direto pra árvore do encontro. Vira, ursinho zangadinho, vira. Uai! Essa foi por pouco. Dessa vez eu vou virar.
desculpa, só consegui pensar nisso. Eu consegui andar de bicicleta! Eu andei de bicicleta sozinho! Você conseguiu. Você continuou tentando e conseguiu melhorar. Obrigado, pessoal. Obrigado por me fazer perder o medo que eu tinha. Já tô pronto pra ir ao passeio de bicicleta com vocês. Tudo bem. Contanto que a gente possa tirar uma soneca quando chegar lá. A gente tá cansado de ficar correndo por aí. Tá. Agora vamos indo! Aê! Que trabalhada! Generosa, saca só o meu novo sininho. E foi assim que me tornei a rainha da terra do carinho. Eu estava sonhando. Que bicho mordeu vocês duas? Estamos entediadas. Já sei. Você tem um sininho novo, ursinho trapalhão. Esse não sou eu. Hã? Tem uma estrelinha bebê presa numa árvore. Temos que ajudá-la e tem que ser rápido. Isso é emocionante. O ursinho zangadinho, o ursinho sol e a ursinha animadinha foram heróicos. E quer saber? Eles merecem nossa atenção por isso. Eu concordo. E se alguém desse essa notícia para todo mundo? Tipo assim... Extra, extra! Aqui temos as últimas notícias! Ei! Desculpa! Ei, tira a mão de mim, tá me machucando! Era só o que me faltava! Que tal isso? A Terra do Carinho tem um site. Por que não criamos uma seção de notícias nele? Assim nós podemos imediatamente relatar as notícias para todos da Terra do Carinho. É uma ótima ideia! Nós vamos ser as melhores repórteres que a Terra do Carinho já viu! Uhum. Agora vamos atrás das notícias! Então, do que se trata a sua nova invenção, ursinho zangadinho? É o meu novo jardineiro. Ele corta a grama e recolhe as folhas em minutos. Uau! Essa é a melhor invenção de todas! Essa vai ser a melhor notícia no nosso site! Estou trabalhando no novo desenho de arco-íris! Que lindo, ursinha animadinha! Temos que fazer uma reportagem sobre isso! Certo! Todo mundo vai querer ver isso! Nossa primeira coluna de notícias da Terra do Carinho está pronta. Eu não fazia ideia de que dar as notícias podia ser tão divertido. E eu espero que todos gostem. Prontinho! Pessoal, a tela já está funcionando. Muito obrigada. Ei, o que está acontecendo? Oi, Ursinho Sol, você chegou na hora. Isso mesmo. Olha lá na tela. Oi,
pessoal! Estamos aqui para apresentar nosso primeiro boletim de notícias da Terra do Carinho! Meus arco-íris ficaram lindos! Aí está a minha nova invenção! Ela vai deixar o jardim de todos mais bonitos! Olha só! Eu acho que eles gostaram! Mal posso esperar para dar mais notícias da Terra do Carinho! Oi, ursinho dos meus sonhos! O que será que houve com ele? Ele parece tão distraído. Parece que está dormindo. Ursinho dos meus sonhos. Ursinho dos meus sonhos? Oi! Ah, você é sonâmbulo. Você está bem, ursinho sol? Meu emblema de barriga ficou um pouquinho machucado, mas até que eu tô bem. O que tem de errado com ele? É que ele é sonâmbulo. Ele faz isso às vezes, mas não é nada demais. O quê? É claro que é! Essa vai ser a nossa matéria principal. Mas o ursinho dos meus sonhos tem vergonha por ser sonâmbulo. Pode ser que ele não queira que os outros saibam. Ai, essa não. Essas frutas silvestres que colhemos no prado da chuva brilhante vão fazer as melhores vitaminas de todas. Sabe o que eu ia amar? Se pudéssemos fazer isso e mais depressa. Tá? Velocidade de supervitamina. Essa foi a bagunça mais gostosa de todas. Eu tenho material de limpeza na minha casa. Vamos pegar. A ursinha amorosa e a ursinha harmoniosa fizeram uma grande bagunça. E elas não limparam nada. Trabalho perfeito! É disso que eu gosto! A nova invenção do ursinho zangadinho é um completo fracasso! É melhor a gente relatar tudo! E agora, a mais nova edição de notícias da Terra do Carinho! Olha, o que será isso? Extra, extra! Saibam sobre o ursinho dos meus sonhos, o sonâmbulo! Saibam como a ursinha amorosa e a ursinha harmoniosa destruíram o café da Terra do Carinho! Saibam tudo sobre a última invenção do ursinho zangadinho! Que é um fracasso total! Quem disse que a gente não limpou nossa bagunça? Minha invenção não foi um fracasso! Por que vocês contaram pra todo mundo que o ursinho dos meus sonhos era sonâmbulo? Vocês cometeram um grave erro. Como repórteres, era sua obrigação confirmarem se suas matérias eram verdadeiras. A gente só relatou as coisas do jeito que a gente viu. Pois é, do jeito que a gente viu. Bom, mas às vezes o que você vê é só metade da história. E às vezes nem tudo deve ou precisa ser publicado. Não controlamos o que acontece. Nós só publicamos. Não é culpa nossa se vocês não gostam. Olha, eu não sei por que todo mundo está com tanta raiva. Pois é! Nós só estamos compartilhando as notícias. Acho que a Terra do Carinho deveria agradecer por um pouco de emoção. Ei, o que é isso? Você viu aquilo? O ursinho trapalhão não tinha permissão para estar no meu jardim. Você sabe o que isso significa? O ursinho trapalhão é ladrão! Tudo bem, aqui está a reportagem. Notícias quentes! Hoje, o ursinho trapalhão foi visto no jardim da ursinha generosa levando uma abraçada de flores de pirulito. Esta é uma grande matéria. O ursinho trapalhão é ladrão? O ursinho trapalhão é ladrão! O ursinho trapalhão é ladrão? Nossa, e eu que achava que ele era um cara tão legal.
Espera um pouco aí. Sou eu. Aqui está ele. O ursinho trapalhão é um ladrão de pirulitos. Opa, espera um pouco aí. Eu não roubei nada. Eu só tirei umas ervas daninhas para a ursinha generosa. Ela tá ocupada demais para fazer isso e eu só queria ajudar. Olha, a gente sabe o que viu. Bom, talvez seja melhor olhar mais de perto. Isso aí não prova nada. A não ser que aquelas flores de pirulito parecem bem feias e estragadas. Oh, você tem razão. Oh, não. São apenas ervas daninhas. Ursinho Trapalhão, olha, eu sinto muito. Eu só achei que você... Você achou que ia ter uma grande matéria sem antes verificar qual era a história verdadeira. Olhem só como vocês deixaram todos tristes. Você tem razão, ursinha animadinha. A gente se empolgou demais em mostrar como as notícias eram emocionantes. Eu sinto muito. Eu também sinto muito. Mas eu acho que eu sei como consertar toda essa história. Temos mais uma matéria para publicar. As repórteres erraram! Nós pedimos desculpas a todos! A ursinha generosa e a ursinha sincera pedem desculpas a todos! Agora sim! Isso que eu chamo de uma boa reportagem! For you. The Checker Double Decker, now just $2 for $3. It's real big and really good. The Checker Double Decker, just $2 for $3. Big and really good. The Checker Double Decker, just $2 for $3. You gotta eat, yeah, you gotta eat checkers.